Ja, kijk naar die ringen van hem. Ja, kijk naar die ringen. Hij ligt aan die van hem, Lurik. Hij ligt aan. Ai, vamos ver. Você se vai lutar com o chat, você é chat, eu é manje. O chat é um bagulho do Uli, é sério. Ai, isso é feliz, leva a ver, isso é bom. Ai, eu vou fazer o meu mundo.